Queremos apresentar um novo modelo de amplificador de parede da Rovertec, modelo Z6. Ele possui como especificações a rede Wi-Fi, o output de saída de 4 a 8 ohms, ele tem uma potência de saída de 25 watts cada, tem um tamanho de tela de 4 polegadas, conta com Android 10, com uma interface bem responsiva, você consegue alterar os ícones ali da tela inicial para suas preferências. Ele tem também a conexão via Bluetooth de 10 metros, o controle remoto infravermelho funciona de 8 a 10 metros, ele tem uma fonte de alimentação de 90 a 250 volts. Como dimensão de tela, ele tem 86 por 86 por 52 milímetros. Versátil, clean, fica bem bonito na sua instalação, da sua obra, da sua casa. E ele inclui, no pacote, um amplificador de parede, a caixa de instalação, o suporte de instalação, os parafusos de instalação e o controle remoto. A gente recomenda também que a instalação seja feita por um profissional, um eletricista especializado, para que não tenha nenhum tipo de problema. Você também consegue fazer o controle via voz, controle de voz com Alexa e qualquer outro sistema operacional. Ele conta com uma Play Store, você também tem esse aplicativo de eShare que você consegue duplicar sua tela, expandir ali sua tela e controlar do seu celular. Aqui mostra ali um tutorial de como você consegue fazer isso. Então ele tem todas as ferramentas necessárias, é bem moderno. É a apresentação do modelo Z6 da Rovertec, espero que tenham gostado. Até mais!